Completo, como que é? José Mário dos Santos. Nascido onde? Taubaté. Taubaté, mas você nasceu na maternidade ou na roça? Não, eu nasci na roça. De parteira? De parteira. Parteira. De um jeitão antigo. A data que você nasceu? Dia 2 de janeiro de 1960. 1960. Como que era esse lugar que você nasceu? O que que seus pais faziam? Conta pra nós. Não, meu pai trabalhava na roça e todo mundo trabalhava na roça. Meu pai, meu irmão, minha mãe, todo mundo. E a vida rural era o que tinha, né, na época. Fazer. Quando eu nasci era assim. Eu tô com 58, vou para 59. Então há 59 anos atrás era muito diferente. Você falou que todo mundo trabalhava na roça, né? Era o que tinha, mas os seus pais possuíam a terra ou eles trabalhavam para outros? O meu pai possuía um pequeno pedaço. Mas não dava para sobreviver, então ele tinha que trabalhar de empregado também, para fazendeiros, assim. Ele trabalhava avulso ou era... Trabalhou de todo tipo. Todo meu pai tipo. Trabalhou cortando lenha, cortou muita lenha de machado, carreava com carro de boi, trazia batata de Lagoinha para Taubaté, milho, feijão, o que tinha. Até porco às vezes trazia, porco, trazia o porco... Tocado. Vivo, no carro de boi. Ah, no carro de boi? Trazia. Transformava o carro de boi num chiqueiro e punha os porcos vivos e levava. Com aquele negócio de taquara trançado, isso, né? Isso, isso. Como é que chama aquilo? Chama esteira. Uma esteira. Legal. E você falou que ficou até 16 anos morando com seus pais aqui na roça, nessa região aqui, né? Fiquei até uns 15, mais ou menos. Depois o meu pai sempre falava, ó, se vocês quiserem estudar ou fazer alguma coisa, vocês vão ter que ir para a cidade, porque aqui não dá, né? Aqui na zona rural, na época, o máximo que você conseguia fazer é o ensino fundamental. E olha lá ainda. Principalmente os homens, eles precisavam ir para a lavoura para ajudar os pais. Então um menino com 11, 12 já ia para a lavoura. Já ia e já trabalhava. O dia inteiro junto com o pai. O dia inteiro? O dia inteiro. Era roçar, era capinar. Eu não era muito de roçar e capinar, eu não nasci para isso, meu dom não era esse. Então eu era aproveitado de outras formas, eu andava bem a cavalo, daí eu campeava boi, ia ver cerca caída, essas coisas. Né? Na roça tem também essas coisas das pessoas serem usadas para outras coisas, né? Que aqueles caras. Cada um a sua afinidade, vocação, afinidade, né? Vocação, sim. Legal. Mas o pai tirava leite também, não? Meu pai também tirou leite muitos anos. Mas vaca dele não era? Tirou leite. Ele tinha umas vaquinhas, umas 5. Aí não dava pra gente sobreviver só delas. E aí ele preferiu vender e trabalhar de empregado. Você tava me contando umas comidas que a sua avó fazia, né? Eu me lembrei, o que, que vocês comiam assim? Qual que era o café da manhã, por exemplo, quando você morava aqui? A minha mãe tinha muito capricho em fazer a gente tomar o café da manhã. Minha mãe era para fazer bolo, fazia bolo de tudo quanto é tipo. Mas de trigo ou de fubá? De fubá, na maioria de fubá. Fubá. A trigo era só domingo, feriado, Natal. Macarrão. Macarrão também. E não tinha muito essas coisas. Meu pai criava uns porquinhos, engordava, de vez em quando a gente matava um porco, tinha frango caipira, tinha horta, a gente cuidava de horta. A gente? Você ajudava também? Eu, meus irmãos, a gente tinha a obrigação de cuidar de horta. As crianças trabalhavam, né? Agora, eu às vezes até que me questiono. Hoje, criança não pode trabalhar.
O filho do barbeiro não pode varrer a barbearia que o pai dele trabalha. Mas a Marisa, que lá do Silvio Santos, ela entrou no SBT lá com 3 anos. Por que que atriz pode, jogador de futebol pode e outras pessoas... E gente comum não pode. E gente comum não pode. Ator é profissão, jogador de futebol é profissão. Barbeiro também é profissão. Então o filho pode começar a varrer na barbearia que o pai trabalha. Nossa. Eu penso, minha opinião. Não é verdade? Sim. Olha, 100% das pessoas que eu entrevisto falam a mesma coisa que você fala. Talvez eles estão ficando velhos. Não, eu entrevisto gente mais nova também, mas eu acho que é questão da gente começar a querer mudar isso aí, né? Porque a gente vê muitas crianças, né, impedidas de trabalhar e saindo pra rua e fazendo besteira, né? Se tivesse a possibilidade de trabalhar junto do pai, do vizinho que seja, como empregado? Eu acho que uma criança, para ela ser empregado, vamos dizer assim, fica meio difícil. Se você falar assim, não, eu vou dar um emprego para você. Não. Eu quero que você me ajude. E eu ajudo você. Um aprendizado, né? Eu vou te pagar tanto, uma quantia. Você vai na escola, após você vir da escola, fazer seus trabalhos escolares, você vai me ajudar a montar um portão, serrar uma madeira, sei lá. Você vai me ajudar a tirar leite, prender o bezerro, não sei o que, não sei o que lá. Isso não vai matar ninguém. Porque se tivesse que matar, eu e meus irmãos já tinha morrido tudo. E todo o povo da minha idade. Porque todos passaram por isso. Trabalhar não mata ninguém. Mata é não trabalhar. Porque se ele não trabalhar, ele vai ter que fazer outra coisa, que é o quê? Legal. Mas nós estávamos fazendo a comida e viemos dar nisso, trabalho infantil, né? Sim. Qual que era o café da manhã? O café era bolo, era batata doce, era mandioca. Inhame. Inhame frito, comi muito inhame frito. Café com leite? Café com leite, sim. Fazia café de garapa no descaçador? Fazia, no descaçador não. Vocês não tinham? Não, a gente fazia café de garapa, mas não no descaçador. Já tinha um engenhinho lá de ferro. Mas era manual também? Manual, não era elétrico. Vocês não tinham energia elétrica em casa, né? Olha, por incrível que pareça, nessa região foi um dos bairros rurais que a energia elétrica chegou primeiro. Quanto à comida, eu queria voltar lá. Vocês comiam essas comidas assim, por exemplo, taioba, broto de abóbora, serralha, caruru? Rapaz, eu vou falar uma coisa pra você. Eu fui criado de um sistema que em casa não tinha esse negócio de eu não gosto de geló, não gosto de chicória, não gosto disso, daquilo. Tava na mesa, comia. E a gente não perguntava o que era aquilo também. Não perguntava? Não perguntava. Não, porque o meu pai não ligava. Não... Mas a gente não perguntava, não era hábito. É. Que é isso, mãe? Que comida que é essa? Ninguém falava. Ela comia e o meu pai comia e a gente comia também. Ninguém reclamava? Não, ninguém reclamava. Às vezes. Não reclamava de medo ou o que que era? Não, era comum. Ah. A gente, quando era o sistema de educação na minha época, se o pai e a mãe comessem, o filho comia também. Não, ele não convidava. Andando no mato, meu pé pegava uma fruta do mato, punha na boca, mastigava, dava outra para mim, eu mastigava também. Às vezes até nem gostava muito. Mas se ele comeu, ele não morria também não, né? E você lembrava de perguntar o nome da fruta? Perguntava, às vezes, perguntava. É. Tem umas frutas pretas, chama jabuticaba de macaco, ela não é muito gostosa. Eu gostava. Dá no cipó, sim? Dá no cipó. Ah, então você conhece ela. Conheço. Tô atrás dessa fruta, rapaz. Eu não vejo ela por aqui. Você não vê, né? Não, mas se eu vier, eu te aviso. E essas coisas, assim, meu pai saía pro mato, falava, isso aqui serve para isso, serve para aquilo, isso aqui a gente come, isso aqui a gente não come, e a gente comia de tudo. Comia tudo. Na roça, o pessoal da roça não tem muita frescura, come tudo. É a cultura, né? É a cultura. Chegava lá, meu pai já ia, matava o porco, já pelava e a gente já ajudava também. A minha mãe matava o frango, punha na... A minha irmã já ia despenando. Todo mundo participava. Tinha aquela coisa de fazer uma comida no domingo, todo mundo ajuntava. Nossa,
moleque, as minhas irmãs também. É, a gente estava conversando agora há pouco, você contou que a sua bisavó fazia duas comidas que eu nunca ouvi falar, né? Uma era feita com o uber da vaca e outra com sangue e com e a carne ao mesmo tempo. Eu queria que você contasse isso. Eu não sei se cabe contar a história da sua bisavó aqui, porque vai ser muito comprida, né? Mas eu ainda queria que... Se você conseguir resumir ela, né? Que o seu bisavô roubou a cigana lá da... Nossa, não tem como de resumir muito, porque tem que ser o... Eu já resumi pra você. Já resumiu, né? Porque eu ainda não falei pra você que de uma ocasião, que a minha avó que contava, que a mãe dela contava pra ela. Uhum. Que ela pegou duas crianças que ela tinha e colocou um em cada balaio. E saiu de madrugada para o mato, porque alguém mandou um recado que o pai dela vinha vindo atrás para matar o marido dela. Aí pegou, largou tudo. Não tinha quase nada, né? Tá. Mas o que tinha, largou. O mais importante ela pegou, que eram os filhos. Eram os filhos, o marido, e ó, vamos embora, senão eles vão matar nós. Era esse o medo deles. Sim. E põe um pouco de comida, um pouco de água e vamos embora até achar um lugar que alguém dê um emprego pra mim. E não voltou pra trás? Não, não podia voltar, né? Porque ali já tava sabido, né? É, então. Então, você vai contar a história ou não é? Você tá sentindo vontade de contar? Não, de pra novo? Mim, Chico, eu tô tranquilo, nós estamos proseando, certo? Então eu vou contar a história do bisavô da parte de pai seu, né? Dessa do cigano é da parte da mãe. É pai da mãe. Pai da mãe que roubou a sua bisavó de um grupo de cigano lá em Minas Gerais e veio daqui em São Paulo. Isso. Agora a bola é com você. Conta aí. Então, a minha bisavó é a mãe da minha avó, por parte de mãe. A minha avó contava que ela estava prometida, ela já era noiva e ela gostava de um outro cara. E eles combinaram de fugir, só que ele não tinha muito dinheiro para fugir. Aí ele conversou com o pai dele entrou num acordo, arrumou dinheiro, uns animais para ele. Ele roubou a cigana. Ficou 10 anos correndo e o cigano correndo atrás dele. Quando o cigano acharam ele em Cachoeira Paulista, ele já estava com 5 filhos, 4 e estava com 1 na barriga. Mas só que daí não deu para correr mais, chegou e pegou no flagrante. Como ele tinha um filho já de 9 anos, esse filho foi o que mediou não haver uma morte ali de todo mundo, ou seja, só dele, sei lá. Porque os ciganos encontraram primeiro com a criança. A criança começou a perguntar o que vocês querem com meu pai, quem são vocês. Já amoleceu o coração. Né? É, aonde vocês compram esses cavalos tão bonitos, não sei o quê. Acabou que não deu em nada. E não, quer dizer, não, mas eles tiveram que casar no ritual cigano, sim, né? Sim, depois falou assim, ó, agora a gente vai voltar, vocês vão ter que casar no... Eles já eram casados na igreja. Sim. Só que não no sistema deles. Uhum. Aí fizeram o casamento e sogro, sogra e os parentes da mulher, que era minha bisavó, comeu quase tudo o que eles tinham. Quando eles chegaram ali? Quando eles chegaram e fizeram o casamento. Deram uma festa e comeram tudo. Entendeu? Pagamento, né, pelo roubo. Talvez, né, eu não sei dizer se era um costume, né? Aham, talvez, quando, pode ser que os ciganos achavam que ele sentia na obrigação de bancar a festa, já que ele fez isso, né? Uhum. Então, e aí essa bisavó é que ensinou para sua avó essas duas comidas diferentes? Não sei se foi ela que ensinou, mas a minha avó fazia essas comidas. A sua avó, filha dele, da cigana? Que fazia. Então, conta pra gente. Ah, ela pegava quando meu tio que matava o porco. Uhum. Porque essa minha avó, ela ficou viúva nova. Daí o meu tio matava o porco, ou o outro mais velho, filho dela mais velho. E ela pegava, cortava o porco e deixava os dois pernil. O pernil é uma carne branca. Ela pegava o pernil e colocava em cima da mesa e ia descarneando. Crua, né? Crua. E as crianças iam ajudando. Neto, neta. Você ajudou também? Eu ajudei também. Cortava com a faca os pedacinhos. E o sangue estava ali do lado.
E ela pegava aquela carne picada miudinha, pegava o sangue e colocava junto. E dentro da tripa? Misturava aquela coisa picada, a carne picada com o sangue. Daí ficava mais avermelhado. Conclusão que ficava tipo, não era um chouriço, porque não era só de sangue. Não era uma linguiça, porque também não era só de carne. Ficava um misto, um negócio meio avermelhado, que depois ficava meio marrom. Pendurava no fumeiro e virava um taco de bilhar. Aquele negócio duro pendurado lá. Essa era uma comida, só que depois de um tempo pegava, cortava, ferventava e fritava, voltava ao normal. Então ferventava primeiro para depois fritar? Isso, e era muito gostoso aquilo, eu nunca mais comi isso, cara. E você lembra qual o tempero que ela botava? Não, não lembro. De sal, de certo ela botava, né? O povo antigo usava muito pouco alho, rapaz. A comida antigamente usava muito pouco alho. E usava o que além do sal, então? Não sei dizer pra você, porque... Você não era muito observador da cozinha, da então, cozinha, né? Não. Eu, pra falar a verdade, eu sou um péssimo cozinheiro. É uma das coisas que não é a minha praia. Mas é um bom garfo. Não, aí sim. Bom, então esse aí era uma... Você lembra o nome que ela dava pra isso? Não, não lembro. Não lembro também o nome, né? Não. O outro ela fazia com o ubere da vaca. O ubere da vaca. Mas quando matava a vaca, será? Quando a vaca estava muito velha? Isso. Era isso, né? Uma vaca sem cria. Vaca que não dava mais cria. Que não dava mais cria e ia pro matador. Daí matava a vaca, tirava a ubere, tirava a pele, as tetas da vaca. Ficava aquilo amarelo, aquela coisa... As células do leite. Aquilo ali levava, meu tio levava, minha avó ferventava, apertava com a mão aquilo, apertava assim, ó, em cima da mesa, escorria, saía água. Uhum. Ela temperava e amarrava com. Dava umas roladas com barbante assim e pendurava no fumeiro. Aquilo ficava sequinho lá também. Um belo dia ele ia lá, tirava, cortava os cubos, temperava, ficava muito gostoso também, rapaz. Você não sabia se era uma carne, porque não era uma carne. Mas também tinha um gosto pro queijo, que não era queijo. Então, tinha fica... gosto ou textura? De... A textura. É. Ele é meio esponjoso. Borrachento, né? Borrachento, esponjoso. Eu falei pra você, igual um bucho, é parecido. Parecido. Lembra um pouquinho o sabor também, bucho. Também. É coisa que do passado que a gente não vê mais, né? Saudade. Por isso que quando você falou, eu queria que você contasse a história, que eu nunca ouvi falar dessas dessas duas comidas que você falou. Eu não sei se isso é de origem espanhola ou é de cigano, não sei de onde veio. Não sei. De todo jeito deve ter vindo da Europa, né? Porque com cigano certeza, também vieram de lá. Com certeza. Tanto o cigano como o espanhol é mesmo, praticamente o mesmo. Né? Teve cigano na Espanha. Bastante, muitos. É. Né? E agora você falou que você saiu da roça, mas a roça nunca saiu de você, né? Não. É. Ah, não sai, né? Como é que é isso? Eu vi uma entrevista de dois artistas sertanejos e eles falaram assim, não, a pessoa que nasce na roça, ela pode ficar milionária, pode ficar rico, mas a cara e o jeito de andar não perde, né? E o jeito de falar também, né? Por mais que disfarce. Não tem como, né? Eu falei isso porque você com 16 anos, você foi para a cidade. Fui. Já fichou na Ford, já direto? Não, eu não falei muito, rapaz. Eu trabalhei em vários lugares, porque o menor de idade é complicado, né? Era complicado naquela época. O menor de idade trabalhava igual adulto e os patrões não queriam pagar igual. Não, mas você é menor, mas pera aí. Eu fui trabalhar num lugar, num arte cimento. Eu era forte, né? Isso aí era pra fazer bloco, fazer peça de cimento? Pra fazer coisa de cimento. O patrão disse, ó, eu vou pagar X pra você por semana, tá bom? Eu falei, tá bem. Mas só que daí ele começou a apertar o serviço. Né? Aí no final da semana eu falei pra ele, falei, olha, a hora que ele me pagou, eu falei, olha, eu não vou voltar mais semana que vem. Desculpa, mas não dá. Mas por quê? Não, porque eu trabalho igual os homens e o senhor está querendo pagar um salário de criança, de menino para mim. Mas quem disse que eu estou querendo pagar?
Eu falei, não, o senhor, a primeira vez o senhor falou. Eu falei, não, essa semana foi só para ver como é que você trabalhava. Eu vou pagar igual um homem para você. Eu falei, ah, bom, então tá. Ah, aí sim, né? Então, você tem que falar, né, as coisas. Vai que você ficava quieto e... Ele... Não, então, é interessante isso aí. Ô, seu Mário, e a sua mãe, né, que eu conheci primeiro, conheci antes, ela era parteira e a sua avó também, né? E a minha avó também. Como é que você via a sua mãe trabalhando como parteira? Ou você nunca acompanhou ela, nunca soube detalhes assim? Não, ela nunca falou detalhes. E para mim era normal isso que ela fazia. Hoje é que eu vejo o valor que isso tinha para a época. Como eu já tinha dito para você uma vez, em conversa, eu admiro muito o que a minha mãe fez para a sociedade. Mas eu admiro muito mais o meu pai de ter aceitado a minha mãe desse jeito. Porque para a época ele era muito liberal, então, né? Para a época a minha mãe era subversiva e o meu pai era liberal. Isso, um homem para aceitar que uma mulher fosse parteira, sair de casa meia-noite, uma hora, e ir para casa dos outros, e ele às vezes nem sabia direito para onde era. E a minha mãe votou a primeira vez com 23 anos de idade, hoje ela tem 93. Então há 70 anos. Foi logo que foi instituído o voto para a mulher, né? Foi logo que foi instituído o voto para a mulher. Para a mulher votar, ela tinha que ser casada. Ah, não era qualquer mulher? Não. Ela tinha que ser casada e alfabetizada. Ah, é. Então era a minoria. Era a minoria, mulheres. Era quase muito pouca. Né? Então, foi uma concessão assim de... Pouquinho que pra, foram dando. Vamos dizer assim, para não dar o direito para ela. Para não dar mesmo, não né? Não dá mesmo. Tá certo, E a minha mãe foi até ela que me contou na época, uma vez ela contou que o meu pai não fez questão dela votar. Mas ele disse para ela, falou, nossa, eu vou passar o maior apuro com meus amigos se você for votar. Porque nenhuma esposa dos meus amigos votam. Nem a mulher de não sei quem, de coronel não sei quem, não sei quem. Porque, para a época, uma mulher ser alfabetizada já era muito difícil. Eleitora, então? Entendeu? É. Participar, era esquisito, né? Participar da política era uma revolução, era um passo muito grande, né? Coisa para homens que a mulher estava entrando para o meio. Mas a minha mãe só conseguiu com o aval do meu pai. Porque o seu pai estava de acordo, porque né? Porque o meu pai estava de acordo. E isso eu acho assim, é um mérito da minha mãe? Sim. Mas é bem também do meu pai. Certo. Porque se meu pai falasse, você não vai, ela não iria. Que era, o marido era tipo um, não, é eu que mando e acabou, né? Não é que nem hoje. Tá certo. E essa coisa das parteiras, antigamente tinha muita, vamos dizer, crenças, né? De que, por exemplo, você tinha que pendurar uma tesoura na parede com um rosário, você não podia ficar, você não podia entrar dentro do quarto até 7 dias, não podia abrir janela. A sua mãe seguia isso? Não. A sua mãe não seguia nada disso? Minha mãe não tinha nada com esses negócios. Nada? Nada. Realmente ela falou isso na entrevista. Sabe por quê? Porque a minha mãe era alfabetizada e ela lia. E essas coisas que o pessoal fala, mal de 7 dias, não sei o que, não sei o que lá. Essas coisas que... Simpatias, essas simpatia, coisas. Isso, A minha mãe era meio incrédula com isso. A minha mãe seguia o que os médicos falavam para ela, as cartilhas que eles davam de presente para ela. Mas antes das cartilhas, ela já fazia parto. Antes das cartilhas, ela já fazia parto, mas a minha avó também não era dada a esse tipo as de coisas. Ah, tá. Não, se você fizer isso, não tem nada a ver com esse negócio de não poder ver a criança. Não, o resguardo sim. Resguardo sim. O resguardo sim. É, então. O resguardo, ela pedia. Recomendava. Recomendava. E. Existiam os remédios caseiros para tudo, né? Existia para aleitamento, para desempedrar os seios da mulher. Você vai lembrar quais são os remédios? Não. É, um remédio para
para gerar o leite, por exemplo, era Mouse Beer. Ah, esse aí eu conheço. Cerveja também, preta. Era Caracu, um que Mouse usava, Beer. Caracu. E aquela pá, aquela polpa, aquela raspa da abóbora cozida com sal, era para desempedrar. Ah, isso é? Não era só as mulheres, era as vacas também. Ah, as vacas também. As vacas também. Que legal. E existia os remédios que, como que eu falo, o tipo assim, por exemplo... Garrafada, não. Não. Garrafadas existiam, para eliminar os restos. Ah, tá. Você sabe esse? Eu não sei muito, mas... Arruda com pinga e açúcar, não? Tinha isso, tinha picumã com sal. Picumã com sal. Isso era para limpar, né? Para limpar. Depois que acabou o resguardo de época. Na verdade, os remédios antigos não era para pessoas, era para tudo. Como assim? Não, o cara dava um remédio pro cavalo e ele também tomava junto, o filho também tomava, era tudo assim. É, era tudo. Não, o picumã. Não tinha, não tinha uma coisa assim, não. Esse é era tudo uso, bicho. Esse aí é veterinário e esse não é. Sei. No passado não tinha muito disso. Então você usava criolina para tirar berne sua? Tirei, ô, que isso? Usava criolina, usei tabaco. Usei tabaco. Tabaco. Usei, usei. Que legal. Eu nunca tomei, mas meu irmão mais velho tomou Salamargo. Salamargo. E aí? Mordida de cobra, você lembra de ter tido? Não? Na minha família não, eu teve. Nunca vi picada de cobra. Aranha. Aranha teve muito. Mas aranha espera passar. Aranha também era aquele negócio, o cara tomava uma cachaça, passava um sarro de fumo de rolo no local e... Aguentava a dor. E pronto, e daqui uns dias já estava bom, não parava, nem parar de trabalhar, não parava. Nem parar de trabalhar, não parava. Não parava. Agora, quando era cobra, às vezes até matava. É, cobra já era... Já era mais complicado. E eu ouvi falar que tinha gente que benzia, que fazia isso, mas eu nunca vi. A sua família nunca foi? Nunca foi e eu também nunca vi. Uhum. Benzedor você nunca foi? Ah, eu não me lembro de ter ido. É? Não, não me lembro. De ter, eu ter ido em um benzedor, eu não me lembro de ter ido. Mas hoje você iria? Cara, eu sou uma pessoa que eu acredito não acreditando. Digamos, por exemplo, aquela coisa do que tem no livro do Grandes Sertões, né? Onde o cangaceiro fala assim, não, eu gosto do que o padre fala, mas eu gosto dos domingos e eu gosto de sexta-feira na macumba. Quer dizer, ou ele é macumbeiro ou ele é católico, mas se ele gosta, ele falou, a religião é tão boa que o homem devia ter mais de uma. E eu não acho que ele esteja errado na ignorância dele e nem na minha, porque eu não sei se uma simpatia vai valer de alguma coisa. Eu acho que tudo, tanto faz, a simpatia como um remédio, como um gole d'água, vai depender da sua fé. Eu acredito nisso. A prova disso que está cheio de remédio, que não é remédio, cura. O pessoal tinha uma crença, ah, porque o gavião quando canta é porque ou nasce um ou morre um. Não sei se você conhece um tipo essa de gaviãozinho, não. O acauã. Ah, que nasce um ou morre um, gente. É. Tá. Eu já vi da suindara, aquela coruja. O jeito que ele canta é mais ou menos isso. Nasce um, morre um, nasce um, morre um. É, o acauã. Uhum. Ou ele fala, acauã, acauã. É assim. Então diziam que quando ele cantava era um canto de agouro. E todo mundo ficava naquela preocupação. Puxa vida, não tinha celular, não tinha nada. Ficava esperando ou uma notícia boa de um nascimento. Ou e de vinha, alguém, né? Sempre vinha. Sempre vinha. Ou de alguém que bateu as botas. É. Então, quando esse gavião cantava, quando eu era criança, e existia essa lenda entre o povo, ficava tudo na expectativa. Ah, quando chegava um cavaleiro ou alguém vinha vir a pé pro lado da casa da gente, a gente ficava lá, será quem nasceu e quem ou quem morreu? Que notícia, era muito legal essa. E existia falar que tinha boitatá, que tinha
porca com sete leitão que saía meia-noite para a estrada. Lobisomem. Lobisomem. E, mas, Corpo Seco tinha aqui, dessa região? Já escutou essa história ou não? Falava, que tinha, falava. Ah, tem um cipó no mato ali do... um fazendeiro que tinha aí, o fazendeiro que pregou essa história. Ele não queria que o pessoal cortasse cabo de enxada, não queria que o pessoal cortasse madeira no mato dele. E ele inventou isso, que lá tinha um cipó que se o cara pulasse não voltava para casa mais. E muitos acreditavam e muitos não acreditavam. Essa crença antiga do povo caipira, que em muitos lugares até ainda permanece, é interessante. Deixa eu falar para você, por exemplo, mudando um pouco o rumo da conversa. A religião católica, por exemplo, ela era assim. Em um terço, numa determinada igreja, juntava todo o povo e ia lá. Ou no enterro de uma pessoa. Ou se o enterro estava indo. Numa estrada e as pessoas carregando a rede ou o caixão. Se parasse numa capelinha e rezasse uma reza, chamava Senhor Amado, o nome da reza. Existe até hoje. Cantada, né? Cantada. Triste demais. Você escutou muito ela? Escutei muito. E o que que acontecia? Se estava no terço, estava dentro da igreja, cantava isso, todos os homens tinham que mostrar arma. Era um canivete velho, um facão velho, uma garrucha velha, um revólver velho, tinha que pôr em cima da mesa. Eu achava isso fantástico quando eu era criança, porque eu via aqueles velhinhos, tiravam um canivetinho, tiravam alguma coisa. Eu não tinha nada para tirar, mas eu queria ter um canivetinho para me tirar e colocar lá também. Porque eu achava bonito, só isso. Mas eu não sabia a questão para que servia isso. Depois de uns tempos que eu vim saber... Porque falava assim para mim, falava, sabe por que faziam isso? Porque os fazendeiros da época, eles eram de conchavo com os padres. E o que eles queriam saber é se o povo estava armado ou não. Não era o respeito. Não, né? Era o respeito. A única finalidade disso era saber se o povo estava armado ou não. Passava o dia, o padre ia lá na fazenda, chegava lá no coronel, o coronel olhava para a cara dele e falava, e daí, padre, como é que nós estamos? Não, estamos tranquilos, o povo aí, ó, só tem uns canivetinhos velhos aí. Essa foi a melhor explicação que eu já escutei então, para isso. Porque, na verdade, quem tinha uma parabela, um papo amarelo, ou tinha um chimite, nem na igreja ia, rapaz. Você acha que ia? Sim, não ia. É. Só os bonzinhos. É, só os bonzinhos que ia. Como é assim até hoje. Quem era revoltoso, nem lá ia. Não, deixa eu pegar esse fazendeiro, vou pegar ele na curva lá. Gostei dessa. Entendeu? Mas isso daí é uma coisa que as pessoas não prestam atenção, mas é assim mesmo. Foi assim, né? É. A igreja católica, ela era parceira do rico, não era do pobre não, velho. Até hoje, né? As igrejas adoram namorar com o poder, né? É isso mesmo. E as histórias? Você lembra de alguma de Pedro Malazar, de Sombração, Causa? O tempo passa e a piada, daí depois de muito tempo, a piada não é mais piada. Né? Porque o humor muda junto. Eu acredito que o povo antigo, eles eram mais felizes porque eles tinham mais humor. Qualquer coisa eles davam risada. Hoje, para você tirar um sorriso de alguém, você tem que contar uma coisa muito inteligente. Tem que ser pensado. Eu nunca acreditei em assombração. Já tomei vários sustos. E, para falar a verdade, rapaz, teve um que foi muito forte. Você ficou na dúvida ou você está na dúvida ainda? Não, eu não fiquei na dúvida porque eu não tive alternativa, eu tive que ver o que era na marra. Ah. Eu estava num lugar e eu vinha vindo de bicicleta. E era uma curva onde o pessoal falava que era assombrado. De repente eu olho para cima e eu vejo uma coisa redonda, grande, com rabo. Mas numa velocidade tão grande, vindo
mais ou menos na minha direção. De noite, lógico. De noite. É. Ah, aquilo me deu um horror, quase desmaiei. Bicicleta, pô. Bicicleta não vai, não anda. Perdi a força de pedalar. Aí eu já pensei comigo, falei, na velocidade daquilo lá que vem vindo... Me alcança de qualquer jeito. Não, não vai adiantar eu pedalar, eu desci da bicicleta. E parei. O que aconteceu? Ele veio e dava os rabos dele, fazia assim, ó. Sabe? Como se fosse um, sei lá... Um fogo de artifício, aquela roda... É, só que não era assim. Fogo, era branco. Era branco? Era branco. Sem, não tinha uma luz, era não, branco. Não tinha luz, não tinha era nenhuma branco. Luz. Veio e bateu na cerca da arame. Tiniu os arames, rapaz, subiu os arames. Ah, só que aí, quando tá ele, muito esquisito. Só quando ele bateu na cerca, ele caiu. E ficou quieto. E eu tinha que passar ali, o negócio tava pertinho de mim. Aí você não só que ele estava quieto. Ah, isso não deve ter maldade nesse trem, porque ele bateu aí e ficou quieto. Ele não quer me pegar, porque ele não vê em mim. Isso é tudo a mente foi falando para você ficar tranquilo que podia chegar, né? Eu fui indo, fui olhando. Eu passei, ele não se mexeu. Eu podia ter vindo embora. Falei, não, mas eu não vou. Isso aí tem... é inventar uma maior historiona aí, né? Eu falei, o que será? O bicho não veio em mim, não me machucou, não quis me matar, não quis nada. Isso não é coisa do mal. Era noite de lua, não? Não, não era. Não era? Estava bem escuro. Eu fui chegando cada vez mais perto, cheguei pertinho e fiquei olhando. Eu não sabia o que que era. Eu criei coragem, peguei uma pedra, joguei e fiz pô, aquele barulho assim. Nada se mexeu. Falei, eu vou pôr a mão. Você foi pôr a mão? Pois a mão era um... Eu ia pegar um galho pra cutucar. Era um... Não, eu não tinha um galho. Eu já tinha jogado uma pedra. E ele não fez nada. É. Era um pneuzinho dentro de um saco. Mas então... Que alguém jogou pra me assustar. Ah! Mas que trem feio, imagina. Ah, dentro daquele saco dentro branco, um saco daquele branco, saco de açúcar, do de farinha. Saco branco. É. Era um pneu dentro do saco. Ele amarrou e ficou o rabo. E o negócio e rodou, correu, né? E rodou morro abaixo. Imagina aquilo, lá, barulhão que fazia, o pano. É. Rapaz, se eu tivesse a pé, eu acho que eu tinha corrido muito. Mas como eu estava de bicicleta, eu perdi a força de pedalar. Ai, que se eu não tivesse ido lá ver o que que era... Era uma assombração. Ia ser até hoje, nunca mais ia sair da minha mente. Eu ia contar pra você como se fosse uma verdade, verdade, verdade. Sim, é. O que no passado aconteceu. Muitas pessoas se assustaram com alguma coisa que não era nada, mas não tiveram raciocínio para pensar no que podia não ser. Acabou sendo uma verdade para todo mundo. Porque quem contou era uma pessoa confiável. Sim. É. Entendeu? E vai passando, né? E vai passando. Então, eu tomei sustos, assim. E eu fui na casa de uma... Não era minha namorada, mas era uma paquera, era pequeno, era moleque. E eu tava num cavalo muito bom, um cavalo bom mesmo. Só que quando eu fui pra chegar numa porteira, antes de eu chegar na porteira, o cavalo não passava. Mas não passava de jeito nenhum, rapaz. E eu fui ficando cada vez mais impaciente, porque eu esporeava o cavalo não ia, eu falava, não é possível, como é que o cavalo, um cavalo bom desse, não vai chegar na porteira? Cara, por incrível que pareça, se eu falar pra você não vai acreditar no que eu tô falando. Eu desci do cavalo, amarrei numa árvore e fui pra abrir a porteira. Quando eu cheguei, que eu abri a porteira, tinha um gambá morto. Um gambá morto. Se um gambá vivo já fede, ele estava ali fedido. O cavalo ficava, sabe, não sabia negar, o que era. Então, começou essa... Essas histórias de cavalo negar é muito comum, né? Agora, uma coisa eu já falo para você também. Animal, principalmente burro e cachorro, ele tem uma sensibilidade maior do que a gente. Já aconteceu de eu estar andando... Não sozinho, até com pessoas. E o animal não queria passar naquele lugar. De jeito nenhum.
Mas peraí, aqui é o caminho, o bicho não quer passar. Você faz de tudo, ele não passa. Se você faz a volta, ele passa. Mas eu sei explicar por que isso também. Teve um bicho ali. Ou teve uma onça que deitou ali. Deixou o cheiro. Deixou o cheiro, ou um gambá, um cachorro do mato. É um cheiro diferente para ele que ele não quer passar ali. Não é assombração, não é nada. Mas que dá, assim, se você souber que em algum lugar alguém morreu enforcado, ou assassinado, ou tem marca da morte do cara lá, e você passar lá de noite, e eu tenho coragem. Mas dá um frio, cara. Dá. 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 Qualquer um. Ah, eu não sou medroso. Tá bom, você não é. Mas que dá, dá. É, não é qualquer um, não. Pode ser valente, ele é valente até um certo limite. Porque, na minha opinião, o valente é o que tem valentia e medo. Esse é o verdadeiro valente. E você tem medo do quê? Não sei, cara, no momento. Não tem medo de muita coisa, não. Mas, digamos assim, a gente sempre tem os medos da gente, não tem? Eu tinha medo de casar e não dar conta da mulher, eu tinha medo de não aguentar acabar de criar meus filhos, eu tinha medo de ficar doente. Morrer até que não tem muito medo, mas você tem medo de ficar tetraplégico, paraplégico, cego. Não, mas um medo concreto, real, forte assim, não, porque esse medo é... Não, medo do que não existe, o que eu acho que não existe, eu não tenho. Isso você não tem? Não, eu ando... Você anda na mata à noite assim? Ah, tô tranquilo. Não ando desarmado, não. Desarmado não, mas armado eu ando em qualquer maneira, sozinho. Ah, mas então você anda armado, é. Não, mas porque não é o medo da assombração em si. Mas pode ter um bicho, pode ter uma sussuarana, pode ter, sei lá, alguma coisa que possa me perturbar lá. Ou até outra pessoa. Né? Isso a gente... Eu acho que o homem tem que ter medo de algo. Não existe um homem sem medo. Medo é saudável, né? Proteção, né? É, lógico. Autopreservação. Se você não tem medo nenhum, você vai morrer logo. Ah, é. Falar em morrer logo, como é que tá a sua saúde, Mário? Olha, rapaz, a minha saúde eu acho que tá boa, porque eu não tô sentindo dor nenhuma. Mas você toma algum remédio? Não, eu não tomo não. Eu tomo cachaçinha só. Cachaçinha? Fim de semana? Fim de semana. Às vezes eu tomo durante a semana também, não tá muito frio, eu tomo também. Você come de tudo? Come de tudo. Mas você me contou uma coisa que eu acho interessante, que eu acho que tem uma relação direta com a sua saúde. Você lá no... Você ainda trabalha, né? Sim, ainda estou trabalha lá na Ford, na linha de montagem, é isso? Não, eu sou trabalho de manutenção mecânica e área de usinagem. Área de usinagem. Então, vocês fazem um lanche lá 8 e pouco da manhã, né? Sim. Que a turma toma café, come outras coisas, come bolo, pão, biscoito, bolacha. E você leva o quê? Eu levo queijo, levo pamonha, batata doce, tutu de feijão. Mingau de fubá, você falou? Eu levo também. Então, isso aí serve um pouco de gozação pra mim. Mas eu não ligo. Eu só, caipirão, não sei o quê. Eu falo, olha, sei lá. Eu ofereço pra ele, falo, quero um pedaço. Alguém não, aceita de vez não, em quando? Tem um amigo meu que aceita. Esse aceita. Ele é de São Luís do Paraitinga. Ele é mais caipira. É. Mas os garotos não quer saber. Não, né? Quer saber. E até foi engraçado, que um dia eu levei uma farofa e ela ficou meio feia, porque era uma farofa de banana com farinha de milho e com ovo junto. Negócio meio diferenciado, né? E eu abri e mostrei pra ele, tá servido aí. E ele deu um nozinho na garganta dele. Eu acho isso engraçado, porque... Pô, não tem nada de diferente, é banana ou farinha. Sim. E vai ter nojo disso. Mas escuta, você esquenta isso aí pra comer, não? Eu esquento e ponho no papel alumínio, até eu chegar lá. Ah, ainda tá morno? Tá bem morno ainda. Você come de colher ou de garfo? Não, quando ele tá bem durinho, vai com a mão mesmo. Tem garfo, você come com a mão? É, com a mão. Ah, que legal. Ah, que bom. Ô, Mário, eu faço sempre essa pergunta pra... Eu acho que você é novo ainda, porque você não parece que tem essa idade que você está falando, né? Você pinta cabelo, não? Não, cabelo tá tudo aqui, não pinto nada, nem cabelo, nem igual, nem nada. Eu acho que é da sua raça que é forte mesmo, viu? Pode ser, a educação. Tá indo para 59, né? Tô indo para 59.
E você parece muito mais jovem, né? Mas eu vou perguntar mesmo assim, o que que você imagina a sua vida aqui para frente? Qual o seu sonho de uma coisa que ainda você quer realizar? Ah, eu sei lá, o sonho é aquela coisa de que você muda ele quase todo dia. É, eu acho assim que um sonho que você tem, ah, meu sonho é ter um iate, você nunca vai ter. Porque você vai focar naquilo e vai esquecer do resto que é alavanca para aquilo. O sonho, ele não pode ser uma coisa assim, eu quero ter isso, aquilo. Não. Trabalhe pensando que consequentemente você pode ter. Então hoje meu sonho, por exemplo, é manter. O sonho meu é continuar mantendo a minha saúde, mantendo a minha família, mantendo meus amigos. Ah, Seus fins de semana na roça. não, isso eu não abro mão de jeito nenhum. É, investir alguma coisa no meu sítio que eu puder. Manter o casamento, manter tudo. É, uma administração que eu fiz ao longo da minha vida e que eu pretendo manter ela até o fim da minha vida. E isso é um sonho já. Isso já é um sonho. Não é você, ah, eu vou querer isso, querer aquilo, não sei o quê. Eu tenho mais do que eu sonhei, muito mais do que eu sonhei. Você esteve aqui, visitou esse time meu aqui, você sabe. Eu tenho muito mais do que eu sonhei. Eu vim do quase nada, cara. Entendeu? Quando eu conheci minha esposa, 32 anos atrás, eu tinha uma CG 125 e nem um centavo no bolso. E eu tinha força para trabalhar, para lutar com a vida, só isso. E eu não sonhei ter bastante coisa. Eu nem meio de preciso de tanta coisa, para falar a verdade. A Pois minha vida é é, vida simples, a minha vida é sossegada. você falou, você nem precisa de tudo que você tem, né? Mas eu acho que agora eu preciso falar por que que eu tô aqui, né, hoje, né? Eu vim porque o seu filho, né, que tem o mesmo nome seu, né, tava construindo ali um ranchinho, né, que ele tá, uma parte do rancho é com pau a pique, que ele disse que é um pouco inspirado no que os pais, né, o senhor e a dona Léo incentivaram ele. E eu perguntei qual a finalidade desse rancho. Ele falou assim, não, eu quero para receber as pessoas, né? Isso. E aí ele falou que não quer fazer só esse, ele quer fazer outros. Não, mas é. E eu achei bonito isso, porque assim, parece que tenho mais do que eu preciso, então deixa eu compartilhar. Mas é. Você viu a minha casa. É Se aberta, ela fosse diz. eu, a minha esposa, o meu filho e a minha filha, eu não precisava que ela fosse desse tamanho. Não. Porque a minha família não é eu, a minha mulher, o meu filho e a minha filha. É eu, meus amigos. Minha mulher, os amigos dela. Meu filho, os amigos dele. Minha filha, o namorado dela, as amigas dela. É, eu, modéstia à parte, eu tenho um círculo de amizade que eu não sei falar que é a dimensão. Atravessa fronteiras. Aqui posa 40, 50, 60 romeiros que não são romeiros esporádicos que passam por aqui. São meus amigos. São amigos meus, se eu quiser ir na casa deles fazer a mesma coisa, eu vou. Ó, vou na casa de fulano, vou na casa de sicano, lá em São Bernardo do Campo, eu vou lá não sei na onde, vou em, sabe, qualquer cidade. Você fez uma teia Eu de dessa. fiz o que o meu pai fez também, que a minha mãe fez também. E com o meu filho está querendo fazer, Parece que ele pegou isso aí eu estou também, né? apoiando, porque se ele fizer isso, ele vai se dar bem. Porque as amizades é o que vai alavancando você, que vai te ajudando. Um dá um palpite na sua vida, o outro dá. Isso é bom demais. Isso é bom. Palpite é bom? É bom. Você sabe por quê? Por quê? Porque você pode não aceitar o palpite que o seu amigo lhe deu, mas ele te dá asa para outra ideia. Alguma sementinha deixou ali, né? Alguma coisa, ele colocou uma pulga atrás da sua orelha com o que ele falou. Então, é bom ouvir, de qualquer um que seja. Entendeu? E eu sempre falo pros meus amigos, ah, vai lá em casa tomar um café, dá um palpite pra mim lá. Você fala isso. Falo. Que legal.
Ô Mário, a entrevista ficou muito legal. Eu acho que a gente poderia continuar conversando aqui, né? Mas acho que tá de bom tamanho. A gente pode voltar outras vezes. Você falou que Sim. tem um outro rancho ali que tem mais coisa do que esse aqui. Não, aqui só tem Aqui não tem porcaria, nada. Aqui só tem porcaria. lá tem, eu tenho um ranchinho lá, assim, tem A umas gente coisinhas. pode ir lá. E aí eu queria te pedir, se você quiser mostrar alguma coisa que tem aqui, Não, falar o que aqui você faz aqui, mas escolhe uma então, né? As galinhas, sei lá o quê. Não, e esse espaço aqui não é nem para ser do jeito que tá. Aqui é para ser um espaço para pessoas. Ah, para os Romero? Para romeiros. Ah, mas então a gente pode Aqui falar do é carro de boi. um espaço para romeiros que por enquanto não está aberto para os romeiros, porque eu tenho a intenção de construir um barracão, vou construir Para levar essas para coisas. levar essas coisas. E aqui, ali, já está feito o lugar da pia. Aqui vou fazer um fogão de lenha. E futuramente eu vou fazer um deck aqui com vista para o mato lá. E aqui cabe Gente, umas. os romeiros vão ter um deck aqui. Não, é, ué. Eu Vai acho que eu ter vou virar romeiro. E lá onde tá o Marinho está construindo também. É, você já viu que já tem banheiro lá. Aqui atrás tem dois banheiros. E eu ainda vou fazer mais banheiros. Eu quero fazer bastante espaço para isso. Para atrair gente. Porque hoje daí não é aquele negócio. Eu vou lá, chega lá, nós vamos querer tomar uma. E daí? Você vai embora? Vai beber uma e depois você vai embora? Não, senhor Francisco. Vai lá em casa. Dá para pousar. Daí você chega com a sua família, sua esposa, seu filho, sua filha, você escolhe um espaço aí e fala, onde tá bom pra você? Põe a barraca sua aí, o seu colchão, as suas coisas, você fica à vontade, sossegado. Você não corre o risco de se acidentar, nem de nada na madrugada da vida aí. Você fica quieto aqui, você vem aqui e Sim, acabou. é. Que legal. Não é legal isso? Muito legal. Não tem lugar assim, quase, Não. pra você ir. É. Não tem. É. Eu estou achando que os botecos, eles, além de ser botecos, eles vão ter que arrumar, virar a ser Ah, tá. albergue e boteco. Era uma solução, né? É, mas daí tem que ver se a mulher, o homem foi beber lá, como é que ela vai Não, saber se o cara tá tem lá? Manda albergue, uma foto, vai né? ter que ter albergue para casal, Albergue albergue pra para casa. sozinho, vai ter que ter de solteiro, de casal. Opa, tudo bom? Entendeu? Você quer mostrar o carro de boi ou vamos encerrar Ah, aqui? pode encerrar. O carro de boi não tá Fica legal pra para outro mostrar. dia? Fica para outra Tá hora. legal. Depois você vai lá no outro rancho meu lá. Dá para mostrar umas coisas legais, viu? Beleza. Então tá bom. Obrigado então, Mário. De nada, Eu disponha. queria dar um abraço no sistema, eu queria filmar esse abraço, Ô, rapaz. rapaz, você vai fazer uma coisa certa, porque Oi. eu sou um dos cara que eu abraço muita gente. Mas é bom abraçar. Abraço muita gente. Eu Vai continuar filmando? Não, não vai não. É só, eu preciso dar um abraço nele só. Ah. Viu? Tem bateria pra ir lá? Tem. Vai lá barriando? Não, eu tô indo lá já. Tá agora aqui, só quero dar um abraço. Valeu. Ô, Mário, obrigado, De viu? nada, Francisco. Ô, Foi um Mário. prazer que você vem aqui, rapaz. Olha, vamos olhar pra câmera lá. Você me deu um presente e você está dando um presente para muitas pessoas, mostrando esse desapego, desprendimento e essa generosidade que você tem de dividir esse espaço maravilhoso que você tem, viu? Ah, Eu sou uma pessoa que chegou aqui e já me senti em casa logo que eu Não, cheguei. é aqui a casa do povo, a casa do caipirão é aqui, das pessoas que gostam. Não sei se você viu lá, que eu falei, ó, que tem um quadrinho lá que diz o seguinte, ó. Eu não vi. Quem vier, que se sinta bem. Quem não se sentir bem, se adapte. Eu não precisei adaptar, meu gente. Entendeu? Alô. Vamos lá filmar. Vamos lá filmar.